Já mencionada no nosso cerimonial, dizer que é uma alegria estar aqui participando deste evento. E, sob a proteção de Deus, declaro aberta a sessão solene em comemoração do jubileu de ouro e diamante dos Lions Clubes do Estado do Paraná, aprovada por unanimidade nesta Casa de Leis. Convido a todos para ouvir o hino nacional brasileiro. Devolvemos a palavra a seu anfitrião, presidente da sessão e proponente desta belíssima homenagem, deputado delegado Recalcati. Quero cumprimentar agora todos os componentes da mesa, o senhor Celito Schirikman, de Santa Catarina, presidente do Distrito Múltiplo LD, que engloba os estados do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. O senhor Flávio Pires Gonçalves, que é lá do município de Assis Chateaubriand, governador do distrito LD1, Paraná Sul e Oeste. O senhor Gilberto São João, do município de Rolândia, governador do distrito LD6, do Paraná Norte e do Noroeste. O senhor João Dario de Oliveira, presidente do Lions Clube do Batel, meu amigo. O senhor Silvio Renato Fernandes, ouvidor da Secretaria de Estado da Justiça, Família e Trabalho, neste ato representando o Ney de Prevô, nosso secretário. O professor Sérgio Celso Luiz Buiar, diretor do Campus Pinhais do Instituto Federal do Paraná, neste ato representando o reitor, professor doutor Odacir Zanata. O senhor Eduardo Lima Montrovão, capitão de Mar e Guerra, neste ato representando o comandante da Capitania dos Portos, senhor Rogério Machado. Senhoras e senhores, é para mim uma grande honra ser o propositor desta sessão solene, em que vamos celebrar o jubileu dos clubes de Lions do Paraná, que completam 50 e 60 anos de fundação. Também é motivo de orgulho o reconhecimento que esta Assembleia Legislativa para os presidentes desses clubes que com garras de leões trabalham pela qualidade de vida e uma sociedade melhor para todos. Agradeço a presença do presidente do Conselho de Governadores da Região Sul, o senhor Celito, que veio especialmente de Santa Catarina, aos governadores do Distrito LD1, Flávio Pires Gonçalves, de Assis Chateaubriand, e do governador do Distrito LD6, senhor Gilberto São João de Rolândia. Destaco ainda a iniciativa do presidente do Lions Clube de Curitiba, Batel, senhor João Dario de Oliveira, que é o anfitrião de toda esta comemoração. A importância das ações dos Lions Clubes em todo o mundo é inegável. Leoninos são homens e mulheres que têm como visão ser líderes globais em serviços comunitários, humanitários, para que possam servir suas comunidades e atender às necessidades humanas, fomentar a paz e promover a compreensão mundial. Isso significa que são pessoas voluntariosas, que entregam à sociedade o que há de melhor dentro de si. Acredito que o trabalho que os leoninos já realizam há anos seja hoje a inspiração de muitas entidades, instituições e organizações que se formaram com a mesma finalidade. Este grandioso espírito comunitário talvez seja a gênese do que atualmente chamamos de terceiro setor, em que a sociedade se mobiliza para realizar ações que os governos não alcançam ou não têm condições de realizar. E isso é fantástico, porque consagra a capacidade visionária de uma entidade de caráter mundial criada há mais de século, em 1917, por Melvin Jones. Hoje são mais de 45 mil clubes em 205 países e regiões, reunindo mais de 1 milhão e 300 mil pessoas.
Quero aqui agradecer mais uma vez pela oportunidade de prestar esta homenagem aos senhores e senhoras, que muito têm feito pela nossa Curitiba, pelo nosso estado, pelo nosso país e, por que não dizer, pelo mundo. Tenho a honra, nesse momento, e satisfação de conceder a palavra ao senhor Celito, que é o presidente do distrito, já falava. A palavra é sua, Celito. Quero saudar aqui o deputado proponente desta sessão solene, Recalcato, nossa saudação por essa belíssima iniciativa. Saudar aqui os nossos governadores de colegiado, DG Gilberto, do MD6, DG Flávio, do MD1. Esses nomes saudar as demais autoridades e lideranças heurísticas que compõem a mesa diretiva, já mencionada pelo protocolo. Saudação especial às demais lideranças presentes aqui nessa tarde, na plenária, valorizando sobremaneira esta sessão de homenagens. Saudação especial aqui a todos os clubes homenageados aqui no estado do Paraná, clubes esses presentes há mais de 60 anos, prestando um valioso trabalho voluntário às comunidades. Companheiros, companheiras, para nós do DMLD, representando aqui os três estados do sul do país, onde o movimento leonístico é significativamente forte, é uma alegria muito grande poder compartilhar esses momentos de homenagens, momentos em que se valoriza a atividade leonística, momento que se valoriza as lideranças que deram o seu trabalho em prol desse nosso movimento leonístico. Pois temos aqui no Paraná, temos 28 clubes de Lions no estado do Paraná, 98 clubes no estado do Paraná, nos dois distritos. Isso representa 2.720 associados. E temos, no sul do Brasil hoje, 506 clubes espalhados, 1.508 clubes no DMLD, 506, e no Brasil, 1.508 clubes. No DMLD temos em torno de 15.500 associados e no Brasil mais de 40 mil associados. Então veja essa nossa associação que comemorou o seu centenário há 2 anos atrás, está realmente sólida, prestando um valioso trabalho voluntário. Então quero aqui nesse momento, em nome do DMLD, parabenizar aos organizadores, parabenizar a Assembleia Legislativa pela iniciativa de fazer essa homenagem, que tenho certeza que nossos clubes saem fortalecidos, saem reanimados para continuar cada vez mais prestando trabalho junto às comunidades carentes onde estão inseridos. Parabéns ao deputado Recalcati pela iniciativa, parabéns aos organizadores, parabéns aos clubes do Paraná por essa iniciativa. Estamos juntos nessa caminhada, um fraterno abraço a todos e uma boa noite. Solicito ao mestre de cerimônias para que proceda a leitura dos termos da menção honrosa em comemoração ao jubileu de ouro e diamante dos Lions Clubes do Estado do Paraná. A menção honrosa que será entregue aos nossos homenageados e o nosso mestre vai ler os dizeres da menção honrosa. Pois não, deputado delegado Recalcati, presidente da sessão, proponente da homenagem, seu anfitrião, senhoras e senhores, menção honrosa à Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, por proposição do senhor deputado delegado Recalcati e aprovada pelo todo plenário, manda lavrar nos
anais desta Casa de Leis do Povo do Paraná, voto de louvor e congratulações, em sessão solene, alusiva ao Jubileu de Ouro e Diamante dos Lions Clubes do Paraná. Curitiba, 19 de novembro de 2019, assina deputado delegado Recalcati, a quem nesse instante, deputado, com a sua licença e permissão, convido então Vossa Excelência, bem como a magna mesa de honra que está para acompanhá-la aqui à frente, para a entrega das menções honrosas. Enquanto Vossa Excelência vem se encaminhando, novamente mencionamos aqui que acompanhá-lo, nosso querido Silito Schlickmann, vem à frente aqui, né, acompanhando também o orador da turma, também nosso querido Flávio Pires Gonçalves, o senhor Gilberto São João, o João Dário de Oliveira também, o senhor Renato Fernando Jardim, representando o Leila Precô, também o professor Celso Luiz Buirá, do Instituto Federal do Paraná, que está representando o magnífico reitor, o professor Darcy Zanata, e também nosso querido amigo Eduardo Lippmann Trovão, comandante Trovão, vem se encaminhando à frente também. Posicionados aqui à frente, cumprimentamos mais uma vez, agradecendo e muito aos nossos amigos todos aqui da Assembleia Legislativa. Já ali o Hernando Kistner, fotógrafo da casa, de larga experiência nacional e internacional, posicionando ali o nosso deputado e os anfitriões. Muito bem, senhoras e senhores, inicialmente, a receber as primeiras menções honrosas, né, e a primeira menção honrosa esteve aqui à mesa, justamente mencionamos, né, o orador da turma, presidente do Distrito Múltiplo LD, que engloba o nosso Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, o nosso querido Silito Schlickmann, recebe a primeira menção honrosa das mãos do deputado, delegado Recalcati, senhoras e senhores, boa noite. Silito Schlickmann, sendo homenageado nesse instante, para que na sequência também, meus amigos que acompanham o mandato do deputado delegado Recalcati, está aí a primeira homenagem ao Silito Schlickmann. Na sequência, a homenagem, querida Roberta, ao governador do Distrito LD1, Paraná Sul e Oeste, o querido Flávio Pires Gonçalves de Assis, Chateaubriand. Boa noite. Recebe também a homenagem, querido amigo, aí esteve a mesa de honra também acompanhando, nesse instante ali, sendo homenageado, recebendo menção honrosa das mãos do deputado delegado Recalcati, proponente. Na sequência, governador do Distrito LD6, Paraná Norte e Noroeste, nosso querido amigo Gilberto São João de Rolândia. Enquanto o querido Gilberto São João, da querida Rolândia, né, recebe também a homenagem, deputado delegado Recalcati, vamos chamando aqui à frente, querida Roberta, olha, para homenagear aqui o nosso Lions Clube Curitiba Centro, fundado em 23 de abril de 53, primeiro clube do sul do Brasil, inclusive, né? Nosso querido Marco Túlio Vargas, que não pode estar conosco, é representá-lo, o João Santos, não é isso, João? É isso, quero estar aqui o João, uma salva de palmas já, senhoras e senhores. Está aí o João Santos também compilhando, né, presidente Cascais, né? O nosso João Santos aí, olha, também dignificando a nossa querida Companhia Paraná de Energia, né? E o Lions, obviamente. Olha, na sequência, Roberta, o Lions Clube Ponta Grossa Centro, fundado em 20 de janeiro de 54, o nosso querido Rodrigo Benz, que não pôde estar conosco, já representá-lo, eu peço que venha à frente, o João Péricles Goulart. Boa noite, seu João Goulart. Representando o Lions Clube Ponta Grossa Centro, recebendo também a homenagem querida nesse instante pelo nosso deputado delegado Recalcati. Na sequência, Roberta, Cleusa Caíra, chefia, o tribunal da Assembleia Legislativa do Paraná, Lions Clube Monte Alegre, fundado em 11 de setembro de 1954, nosso querido Arnóbio Pereira não pôde estar conosco, a representar o peço que vem à frente, Luiz Carlos Kremer. Boa noite. Luiz Carlos Kremer, representando o nosso Lions Clube Monte Alegre, recebendo a homenagem também, representando o Arnóbio Pereira. Na sequência, querida Roberta, aqui do cerimonial, o Lions Clube Rio Negro, fundado em 15 de outubro de 54, nosso querido Luciano Ribeiro dos Santos não pôde estar conosco, eu peço que venha à frente a queridíssima Mônica Bessa. Mônica, boa noite! Cleusa Caíra, chefe do cerimonial, recebendo nesse instante a homenagem do deputado delegado Recalcati, representando o Luciano Ribeiro dos Santos e o Lions Clube Rio Negro.
cumprimentando a toda a equipe aqui da Casa de Leis do Povo do Paraná. Na sequência, peço que venha à frente, olha, o Lions Club Foz do Iguaçu Cataratas, fundado em 11 de junho de 56, o nosso querido Idercildo José Tomé. Boa noite! Lions da Fronteira está aí representando o Lions Clube Foz do Iguaçu Cataratas, lídercinho do José Tomé, né? Muito bem, na sequência, Lions Clube Castro, fundado em 17 de junho de 56. Peço que venha à frente a queridíssima Rosa Maria Ribeiro, boa noite! E a Rosa Maria ali envergando, inclusive, a camiseta amarela também do Brasil, né? Hoje, dia da bandeira, inclusive, né, Rosa? E era da Dragata Calcate. Está aí a homenagem também feita aos símbolos pátrios, né? Na sequência, o nosso Lions Clube União da Vitória, fundado em 17 de abril de 57. Peço que venha à frente a querida Sandra Ribeiro da Silva. Boa noite, Sandra! A minha frente para também receber os cumprimentos e a menção honrosa do proponente, presidente da sessão, nosso anfitrião, deputado delegado Recalcati. Parabéns a Sandra e ao nosso Lions Club União da Vitória. Na sequência, Roberto e a professora Jennifer Augusto aqui presente também. Peço que venha à frente do Lions Club Toledo, fundado em 24 de agosto de 57, representando a querida Josélia Larga, irmã Fio, que não vai estar conosco. Peço que venha à frente a Janete Peruso Pires Gonçalves. Janete, boa noite! Está aí a querida Janete Peruso Pires Gonçalves, representando a querida Josélia Manfio, do Lions Club Toledo. Enquanto cumprimenta na sequência, querida Roberta, peço que venha à frente o Lions Club Campará, fundado em 3 de abril de 54, a querida Júlia Aline Antunes. Júlia, boa noite!